Só pra você aviso que eu vou amarrar meu golzinho pra puxar, hein? Eita, pô. O quê? Viu? É mais fácil arrastar o carro pra cima, cara. Viu? Ai, que beleza. Vem. Daqui lá em cima dá 3 km. Quantos quilômetros dá? 3. Ei. Pega mais no meio aqui por causa dos buracos aqui. Onde ela tá lá em cima, Ângelo? Ó. Nossa, graças a Deus, cara. Ei, beleza. E vamos nós.